Eu vou jogar. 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 Chegou a hora. Você vai jogar com a gente. Porque na Libertadores, agora cada um é 11. Chegou a hora de você e sua família entrarem em campo. Seja um sócio colorado. Acesse o site e venha jogar com o Inter a Libertadores 2015. Agora, cada um é 11.